Oi, gente, como é que vocês estão? Muito boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso sábado, né? No nosso sábado aqui, no nosso sábado no Bazar Horizonte, dia de amigurumi. E nós vamos fazer hoje uma peça bem especial, uma peça muito rápida que você pode usar de duas formas, ok? Você pode usar como porta-guardanapo. Para você decorar a Páscoa e você também pode usar como mordedor para o bebê. Vocês vão entrar no site do Bazar Horizonte e vão ver lá aquelas argolinhas, porque eu, na verdade, eu tô com uma argolinha escura aqui, tá? Mas se vocês derem uma olhadinha aí no site do Bazar Horizonte, vocês vão achar aquela mais clara se for para bebê, tá? Agora, se você for fazer para porta guardanapo, você também pode colocar a argolinha escura. Muito boa tarde para Michele, para Rosimeire, para Simone. Gente, essa aula tá muito sensacional hoje. É uma aula muito rapidinha de ser feita e é uma aula para você vender. Eu acredito assim que você possa vender cada porta-guardanapo desse de 8 a R$ 12, bem sossegado assim. E aí você pode fazer teus kits, né? Para quem faz suplá, né? Você pode colocar junto. Para você que também não faz o suplá, só faz essas pecinhas, pode vender o porta-guardanapo. Oi, Regina, eu me chamo Carla. Eu nem me apresentei, né? Eu me chamo Carla, Carla Barbosa, sou professora da Círculo e a gente está aqui todo sábado às 15 horas fazendo as nossas aulas de amigurumi temáticas. Como nós estamos aí antecedendo a Páscoa, nós estamos preparando, né, peças de Páscoa, ok? Boa tarde, Liara. A Regina de Petrópolis, Rio de Janeiro, seja muito bem-vinda. A Eliara também é aluna nova, nunca vi por aqui. Eu não lembro também da Simone Egídio. Deixa eu ver. A Clari também é aluna nova, eu acho. Prazer, Regina, o prazer é meu, tá? Gente, então vamos começar nossa aula. Para as alunas novas aí, você já mudou, diretor? Para as alunas novas que estão começando aí comigo, o que que nós vamos fazer? A gente começa a nossa aula aqui, fazemos o passo a passo, como a gente vai trabalhar, e no final da aula eu passo a receitinha completa para vocês. Oi, Edilene, Lícia, muito boa tarde. Agora a gente vai para a mesa, vamos embora? Pessoal, olha só. Então aqui, ó, tá o material que nós vamos utilizar, tá? O amigurumi. Na cor 3131 chiclete, que eu amo essa cor mesmo. Amo, amo, amo. Eu vou utilizar a agulha número 2, um marcador de pontos e uma argolinha aqui de madeira. Boa tarde, Arlete, Lorivete e uma argolinha de madeira. Se vocês forem fazer para bebê, eu aconselho que seja. Se você gostar também de escura, não tem problema. Mas eu fosse vocês, eu entrava aí no site do Bazar e via se tinha aquele mais clarinho, sabe? De madeira mais claro, para fazer para bebê, tá? Mas para. Oi, Rose. Para porta-guardanapo, pode ser escurinho mesmo, tá? E é isso aqui que nós vamos utilizar. Carla, pode usar outro fio? Com certeza. Pode usar Charme, pode usar Anne, Barroco. Qual mais, gente? Cleia vai ficar muito fino, né? Deixa eu ver o que mais. Duna, Eugênia de Portugal, seja muito, muito bem-vinda. E eu vou mostrar a peça para vocês, gente, ó. Então, como eu falei, essa peça pode ser vendida de 8 até R$ 12. Você pode vender cada porta-guardanapo desse, tá? E ela é feita, né? Vamos vir daqui, tá? Ela é feita daqui para cá. Então, a gente não faz emenda no meio para ficar um acabamento perfeito. Então, nós começamos, ó. Nós começamos aumentando aqui. Oi, Sônia. Começando, aumentando aqui, retinho, retinho, retinho. E aí, vamos até aqui, tá? Exatamente assim. Só para vocês terem uma ideia, se vocês forem fazer com outro fio, né, mais grosso, ou outro tipo de fio, se atentem só nessa parte aqui, ó. Essa parte ela precisa ficar com 15 centímetros, tá bom? Então, aqui, ó, independente da sua orelha, essa parte aqui, ó, é 15 centímetros, tá?
Então, vamos começar o nosso trabalho aí. Vou começar fazendo o anel mágico e ele é feito com aumento para começar e depois a gente vai diminuir. Então, vamos lá, ó. Anel mágico. E esse anel mágico, ó, eu vou trabalhar 6 pontos aqui. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Lembrando que quem for fazer para venda, faz uma embalagem bonita. No final do ano a gente fez uma aula de embalagem, né? A gente tá precisando, curiosa para ver ele pronto. A gente fez uma aula de embalagem no final do ano e a gente precisa fazer agora para Páscoa. Quando chegar mais pertinho da Páscoa, a gente vai fazer uma aula de embalagem. Então vamos lá. Agora na carreira número 2 é 6 pontos também. Então eu venho aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vim, ó, fiz a segunda carreira, virei meu trabalho pro direito, puxei o meu fio do anel mágico para ele ficar bem fechadinho, e agora eu vou para a terceira carreira, tá? A minha terceira carreira vai ser um ponto e um aumento 3 vezes, que vai dar 9. Então vamos lá, ó. Um ponto, um aumento, ponto baixo, tá, gente? Segundo aumento, ó. Um ponto e um aumento. E o último aumento aqui, um ponto e um aumento. Então aqui a gente tem um ponto e um aumento que vai dar 9. E a partir de agora eu começo a colocar o marcador no último ponto. Porque como nós vamos trabalhar circular, né? Aqui, nós vamos trabalhar fazendo um caracol, então a gente nunca sabe quando termina a carreira, porque a gente nunca faz acabamento na carreira, a gente vai trabalhar direto, tá bom? Para quem tá chegando agora. Aí, gente, na carreira 4 também é 3 aumentos, mas ó, é 3 aumentos, só que é 2 pontos e 1 aumento. Então eu venho aqui, ó. Aqui tá um chuvão, a Laurinda disse. Tá chovendo aí em Londrina, Laurinda? Aqui não tá chovendo, não. Choveu, na verdade, hoje, né, diretor? Só que já fez sol agora. Ó. Choveu a madrugada inteira, né? Ó. Aí eu venho fazendo a carreira número 4, 2 pontos e 1 aumento, que dá 12. Então a gente vai ter aumento de 3 em 3, tá? Então. Vamos aqui, de boa, de 3 em 3. Ó. Agora, eu vou para a carreira 5. 3 pontos e um aumento que dá 15. Então, vamos lá, ó. Então, a gente começou com 1, com 2 e agora com 3. Laurinda, eu tô confundindo você com uma amiga de. Nossa, você tem a mesma carinha, Laurinda, de uma aluna de Londrina. Igualzinha. Desculpa, desculpa. Mora em Itaquacetuba, mas é muito parecida. Dois, três e um aumento aqui, ó. Então, 3 pontos e 1 aumento que dá 15. Então, carreira número 5, 3 pontos e 1 aumento que dá 15. Então, olha como ela tá ficando bonito, gente. A orelhinha dela. Carreira 6, 4 pontos e 1 aumento que dá 18, ó. Então, eu tenho 2, 3 e 4. E no quinto ponto, eu coloco aumento. Então, vamos lá, gente. Quando a gente está falando em aumento, agora aqui, ó, na carreira número 6, está falando que é 4 pontos e 1 aumento. Então, como é que eu trabalho? Eu faço um ponto, dois pontos, três e quatro. E aí, no quinto, eu coloco aumento. Novamente, um, dois, três e quatro. Ó, Odiva, deixa eu ver, Bandeirantes, chove e fazendo esse porta junto com você, seguindo os passos. Delícia, Odiva! Ó. Eu sou de Joaquim Távora, o Diva, aqui no Paraná também. Boa tarde, Eliane. Ó, então a carreira número 6
Oi, Wanda. 4 pontos e um aumento que dá 18. Na carreira 7, é 5 pontos e um aumento que dá 21, ó. Então, eu coloco 3, 4 e 5. Eliane, fica até o final da aula, que no finalzinho da aula eu vou passar a receita completa para vocês, tá? Eu só tô mostrando aqui como é que a gente vai fazer, para depois eu passar a receitinha bem completinha para vocês. 4 e 5. E aqui. 1, 2, 3, 4 e 5. Então, olha só, a minha orelha, ela vai aqui, ó, até esse aumento, tá? Carreira número 7. 5 pontos e um aumento que dá 21. Agora eu vou trabalhar 5 carreiras, da carreira 8 até a carreira 12, com 21 pontos. Então eu venho aqui, ó, vou trabalhar agora, fazendo 5 carreiras. Só que eu não vou fazer as 5, não, tá? Vou fazer só duas aqui, para vocês verem como trabalha, ponto sobre ponto. Aí já vou ensinar vocês a diminuir. Para a gente seguir ali o nosso projeto. Como eu falei, esse projetinho ele leva no máximo cada orelha 10. Oi, Sandra Regina. Charmane, boa tarde. Essa orelha ela deve levar mais ou menos para ser feita de 40 minutos a 1 hora, tá? É bem, acho que menos ainda. Não leva 1 hora para fazer nunca, jamais. Acho que uns 40 minutos no máximo assim. E é bem fácil, né? E eu acredito que eu não pesei aqui a minha orelha, mas acredito que dê para fazer umas 10 unidades. Obrigado, Lídia. O pessoal que já chega compartilhando. Charmane, ela é amigurumi. A cor é 3131 chiclete e é o fio amigurumi, tá? Eu adoro esse rosa, eu acho esse rosa aí muito bonito. Deixa eu ver. Então. Mas eu acredito que faça. Ah, eu acho que faz mais que 10, gente. É que eu tô sem a minha balancinha aqui pra gente pesar. Senão eu já falava pra vocês quanto que ia de fio em cada orelha. Então, vamos fazer de conta aqui, né, que eu fiz as 5 carreiras, da 8 até a 12, com 21 pontos, e agora eu vou para 13, tá? Obrigado, Lídia. Eu vou para a carreira 13. Agora eu vou ensinar vocês a diminuir. Então, vamos lá. Na carreira 13, tá me pedindo para fazer 5 pontos e uma dime. Então, eu venho a 2, 3, 4 e 5. Olha a diminuição, pessoal. Então, eu pego na alcinha da frente, na próxima alcinha da frente, ó, e vou terminar. Tenho umas três cores de amigurumi e uma é esse rosa. Ai, é lindo esse rosa. Faz que você vai amar. Um, dois, três, quatro e cinco. Alcinha da frente, alcinha da frente. Gente, sabe o que que eu vi esses dias? Eu tava olhando o Instagram e a gente pensa assim que o trabalho da gente não vale nada, né? Oi, Maria Eliana. Eu vi uma moça, eu não vou lembrar o nome dela porque tava escrito em inglês, mas ela é brasileira, ela não é. Só o nome da loja dela que é em português. Sabe o que que ela vende, gente? Sabe aquelas tiarinhas de bebezinho para recém-nascido de meia de seda? Ela faz aquelas tiarinhas de meia de seda e ela faz um tudo para bebê, assim, uns lacinhos de cabelo, gente, tudo em crochê, né? Eu falo que é em amigurumi, porque é borboletinha, é maçãzinha. Gente, as peças dela é coisinha mais linda do mundo. E se você olhar assim, você fala: "Não, não acredito que uma pessoa tenha quem compre, né?" E ela tem a agenda fechada, gente. Oi, Maria Ares. Ah, não tem problema não. E olha só, ela faz uns trabalhinhos assim, bem lindos, assim, de bebê, sabe? Tiarinha,
lacinho, que mais que eu vi? Tinha, ai meu Deus, broxinho, sabe? E ela faz umas fotos tão linda, faz umas fotos bem bonita e é umas peças super simples, tipo essa que nós estamos fazendo hoje. A gente fala, ah, eu vou fazer isso aqui, não vai vender. Mas se você fizer uma peça bem linda, bem caprichada, fazer uma foto bem bonita, fazer uma apresentação, gente, quem tá precisando lá, ai, nossa, eu tô precisando comprar um porta-guardanapo pra Páscoa, ela vai comprar, com certeza, tá, gente? Então, às vezes a gente não dá valor, mas são coisas assim que todo mundo precisa. É que a gente não dá, a gente que não dá valor no trabalho da gente, sabia? Dá uma pesquisada para vocês verem aí quando vocês tiverem olhando Instagram, Facebook. Eu achei esse muito sensacional a ideia dela e a embalagem dela que ela faz também é bem bonita. Eu vou pesquisar, se eu achar na próxima aula eu falo para vocês, ó. Aí, gente, na carreira 14 é 18 pontos, tá? Então a gente fez aqui e olha como já vai diminuindo aí, ó. Olha só. Aí na carreira 15 é 4 pontos e uma dime. 4 pontos e uma dime. Então vamos lá. Vamos fazer aqui. Que vai dar 15. Então vamos lá, ó. Opa, opa. Um, dois. Eu vi no Instagram. 3 e 4. E ela faz só coisinha para bebê. Eu só não sei falar o nome, mas eu achei assim sensacional o trabalho dela e a agenda dela é fechada, gente. Ela faz também aqueles trabalhinhos para as mães tirarem depois. Procura, Sandra, para as mães fazerem foto de newborn, é coisa mais linda. Depois eu vou eu se aparecer para mim eu mando para você no Instagram, tá bom? Ó, então eu fiz aqui carreira número 15. Com 4 pontos e uma dime que deu 15. Agora, gente, nós vamos começar aqui essa parte, tá? Que é aqui, ó. Que é da carreira 16 até a 47. Então, nós vamos trabalhar aqui várias carreiras, tá? Eu não vou trabalhar aqui, né? Porque eu já fiz uma aqui com vocês. E depois depois eu mostro aqui, ó. Então, nós aumentamos agora. Daí eu ensinei vocês a diminuir, agora vai fazer várias carreiras aqui, né, de 15 pontos, e depois a gente vai aumentar e diminuir aqui. Mas eu já passo a receita, tá? Não se preocupem. Quando eu chegar lá no final, ó, eu vou ficar com essa pontinha aberta. Aí eu venho, ó, com a agulha aqui. E vou fazer o acabamento aqui. Como eu falei, né? Ô Sandra, e essa peça aqui, uma dica minha, tá? Tô dando pra Sandra que eu sei o que a Sandra faz, tá, gente? Quando você fizer as tuas encomendas de bebê, aproveita e já faz um coelhinho desse aqui e coloca na argolinha e manda como mordedor pra mãe de presente. É tão rapidinho de fazer, gente, a mãe que receber vai amar. Porque já é, né? Ó, daí você vem e acaba aqui e esconde o fio aqui. E tá pronto a sua orelhinha. Então, gente, vamos fazer de conta lá que a Lídia, ela recebeu uma encomenda de trabalhinho de bebê e ela sabe que é para um bebê. Já deixa pronto. Se não quiser deixar rosa, pode deixar pronto amarelinho, verdinho, né? Faz amarelo, verde, off, que daí dá para os dois, não é mesmo? Lilás. Ó, agora o que que nós vamos fazer aqui, ó? Agora a gente vai colocar aqui dentro, ó, exatamente assim, tá, gente? Ó, aqui. E eu vou vir aqui agora. Espera só um pouquinho, tá? Aqui é o momento, porque como ele tá, né, agora, ó, a gente vem puxando. Calma aí. E olha só, gente. E olha isso, que lindo que ficou. Fala a verdade, pessoal. Se não é lindo, se não é legal, e fica assim na parte de trás, ó. Se você quiser puxar mais, aqui você pode puxar.
Se você abrir, né, ele vai abrir mais, mas você não vai fazer isso. Vai vir aqui, ó, e vai fazer exatamente isso aqui. Até pode colocar assim, ó. Uma para trás e uma na frente. E você vai ter terminado aqui o teu projeto. De madeira, Michele. Essa é uma argolinha de madeira. Mas eu queria que quem fosse fazer para bebê, entra aí no site do bazar e vê se não tem clarinho, tá bom? Não é sensacional, pessoal? Olha que lindo que fica. Se você for usar como porta, guardanapo, né? E se você for dar para beber, pronto. Aí você já aproveita aqui, ó, a Sandra, que eu sei que faz, né? Ela vai colocar uma tag amarradinha aqui. Ela vai perguntar o nome do bebê. Ela vai escrever um bilhetinho lindo aqui à mão mesmo e vai amarrar e vai dar de presente, tá? Estava bolando um porta-bombom para dar para os meus catequizandos. Aí, ó. Olha isso. Aí, o que que você faz, Sandra? Aqui, ó. Pode dar para eles assim, ó. E podia amarrar aqui um bombonzinho, colocar um bombonzinho aqui. Ou colocar uma argola maior e colocar o bombom aqui, ó. Fazer de conta que é a orelha. Tá vendo? Aqui, ó. Não é legal, Arlete? E uma dica também, tá, gente? Quando você quiser profissionalizar o teu trabalho. É legal aquelas etiquetinhas que estão utilizando agora. E aí tem aquelas etiquetas que são compridas, né? Que você pode escrever seu nome, aquelas que imita couro. E tem umas que são tipo uma bandeirinha que você costura aqui. O legal quando a gente for mandar fazer etiqueta é fazer as duas, uma comprida e uma de bandeirinha, só com a tag. Por exemplo, aqui nessa orelhinha eu colocaria uma bandeirinha aqui, ó. Bem aqui, tá? Que é a tag do meu produto, ok, gente? E olha só, fala a verdade se não vale R$ 12. Sandra, você acha que vende, a Sandra que vende mais produto, gente? Oi, Ana, quanto você acha que vale um porta-guardanapos desse? Que você pagaria ou você cobraria? Ó. E olha que lindo. Vou deixar assim para vocês verem. E, gente, é muito fácil. Enquanto a Sandra vai falando, se não tava esquecendo já, eu vou colocar aqui para vocês. O diretor, agora eu preciso muito de você aí, ó. Aqui, tá certo, diretor? Tá dando para elas verem? Gente, agora vocês vão printar aqui, tá? Ó lá, a Sandra já falou mais do que eu, ó, de 12 a 15. Ó, vou deixar aqui do lado, tá? Para vocês poderem printar. Boa tarde, Cândida. E eu levei, eu vou começar agora a marcar o horário que eu levo para fazer os projetos, tá? Caraguatatuba, litoral de São Paulo, delícia. Uns 20 minutos, né? Não, aqui na aula porque eu tô conversando, né, Rodrigo? Mas eu digo lá a hora que eu tava fazendo. Ó, gente, então aqui, ó, tá toda a receita, tá? Nós paramos aqui no 47, né? E depois aqui, ó, nós vamos começar aumentando, faz aumentos e depois diminui novamente, tá bom? Pra ficar bem perfeito, ó. Olha só. E não faço com emenda no meio, porque senão fica feio, ó. E assim fica mais bonito. Olha que bonito que fica. Eu achei muito, muito sensacional. E é isso, gente. Deixa eu dar um tchauzinho para as meninas. É isso. Muito obrigado. A São Roque São Paulo, muito fofo. Ficou legal, né? Ficou bem bonito, achei esse projeto. Com um projeto assim bem facinho, ó, e fica bonito dos dois lados. Quer ver, gente? Ó, este lado e olha este lado. Fica bonito também, né, diretor? Ó. Os dois ficam bonitos, ó. E eu achei assim que ficou muito sensacional. Boa tarde, Caxias do Sul, Márcia Andréia. Obrigado, muito obrigado. Sábado a gente está de volta, tá? Às 15 horas, fazendo mais um projeto de Páscoa. Espero todo mundo aqui para assistir a aula junto comigo. Muito obrigado ao Bazar Horizonte pelo convite. E muito obrigada a todo mundo que fica aqui. Dá para fazer tiaras para bebê? Com certeza dá, Eliane. E sabe o que dá para fazer também? Dá para você fazer colorido, fazer de listrinha, sabe? Ai, olha, tive uma ideia. Uma ideia, tá? Uma ideia agora. Dá para vocês fazerem aquela parte lá que eu falei para vocês que é de 15 centímetros, por exemplo, em off. E aí você mesclar as orelhas em off, amarelinho e verde. Sabe as listrinhas? Off, amarelo e verde. Fica show. Ou off, rosinha e azul.
a Teres Santos de Caxias do Sul, ou pode também colocar Off Amarelo e Lilás. Ai, gente, lindo! Então, é a ideia de vocês, tá bom? Beijo enorme, enorme, enorme. Um sábado, um final de semana abençoado para vocês. E se Deus quiser, sábado a gente está de volta às 15 horas. Tchau, tchau.